Continuo achando que você tem a voz mais linda que já ouvi na vida. A voz, a coreografia, o cabelo, a roupa, tudo. Bom, mas acho que poderia tentar estabelecer contato visual com as pessoas que estão te assistindo. Como, por exemplo, comigo. Não preciso dos seus conselhos, Ramiro. Obrigada. Tá bom. Era só uma sugestão. Também não precisava me responder assim. Bom, pessoalmente, você tá me respondendo, que já é um avanço, porque no celular você não me atendeu. O que aconteceu? Eu liguei mil vezes. Por que você não me atendeu? Você não imagina por que eu não atendi? Ramiro, você sabe por que eu não atendi. Fiquei muito magoada. Você se uniu aos Red Sharks. Traiu seus amigos, a sua equipe. Não. E a mim. Mas eu posso explicar pra você. Não tem nada que explicar, Ramiro. Você teve a oportunidade. E nem teve coragem de dizer na minha cara. É por isso. Por isso que eu tô aqui, eu vim falar com você. Eu também fiquei triste pelo que aconteceu, Ian. Mas não tinha outra saída, eu tenho que pensar no meu futuro. Você tem que me entender. Que estranho. Sempre pensando em você. Eu sei que eu tinha que ter te contado, tá bom? Eu sei que eu devia ter te contado, mas não sabia como. Me escuta. O que tá acontecendo não tem nada a ver com a gente. Nada. Nem com o que eu sinto por você. Eu nunca tinha gostado de alguém como eu gosto de você. Eu tô apaixonado por você. Eu não quero ficar com alguém tão egoísta, Ramiro. Eu pedi pra você pensar bem no que queria fazer. E você pensou. Tomou uma decisão. Agora soma as consequências. Tá terminando comigo? Não sei, preciso de um tempo pra pensar. Precisa pensar em quê? Me diz no que precisa pensar. É fácil. Você quer ficar comigo, sim ou não? Ok. Não precisa falar nada. Ficou muito claro. Ei! Ian? O que foi? Eu não quero saber mais nada do Ramiro. Não. Acabou tudo, Ian.